Turma, vamos lá, direto ao ponto. Ó, estamos aqui com essa geladeira, uma geladeira side by side da Electrolux. Nesse caso aqui é o modelo dela, o SS76. Que a gente vai mostrar aqui para vocês se vale para o SS75, 74 e 76, beleza? O problema principal dessa geladeira é que fica apitando, fica reiniciando essa plaquinha da frente, automaticamente perde o rendimento. Eu tenho vários vídeos aqui no YouTube mostrando fazendo essa adaptação. Se você é de São Paulo e gostaria de ter esse serviço, pode entrar em contato que eu mesmo vou fazer essa adaptação para você. Caso você seja de uma região que não tenha técnico que faça esse trabalho, eu vou te oferecer esse serviço hoje nesse vídeo, que é muito fácil e simples, você mesmo pode fazer. Vamos lá para o vídeo então. Lembrando que esse vídeo é destinado ao consumidor final que vai querer fazer esse tipo de serviço, contratando a gente como intermediadores. Então o que você vai fazer? Ó? Vai pegar uma chave de 1/4 e vai soltar os parafusinhos onde eu indiquei aí, ó, desses buraquinhos. Depois que vocês soltarem, vai descer toda essa carenagem aqui, ó. Tá? Vai descer exatamente desse jeito, essa carenagem aí. Esse fiozinho amarelo vocês podem cortar, não tem problema nenhum, é bem simples de fazer. Feito isso, turma, vocês vão ter que mandar para mim, pelo correio, toda essa carenagem que vocês tiraram. Que quando chegar aqui, eu vou ter que fazer toda essa programação. Lembrando que essas partes do Ice Maker de água e gelo, se estiver funcionando na sua geladeira, não vai perder. Vai continuar funcionando normal, porque aqui tem uma placa que é totalmente individual. Uma placa diferente, tá bom? Nessa parte de baixo aqui tem uma plaquinha que serve só para iluminação, a outra placa que é só do Ice Maker, e essa placa aqui que a gente vai substituir é a placa que vai mandar energia para o seu motor ligar, para o seu ventilador e assim por diante. A gente vai estar fazendo então a adaptação desse controlador digital aqui. Eu não recomendo vocês tentarem fazer isso aí quem não tem conhecimento, por isso que eu tô falando mais uma vez. Esse vídeo é destinado ao consumidor final que não tem assistência técnica para esse produto na sua região. Manda para mim toda essa carenagem que eu vou fazer os cortes, vou colocar esse controlador, vou ligar os fios, vou fazer toda a programação e vou mandar para vocês de volta. Quando chegar aí, vocês só vão plugar da mesma maneira que vocês tiraram. Vocês vão fazer o inverso, tá? Muita gente já me pediu isso, eu já faço isso há muito tempo. Só que agora eu vou divulgar através desse vídeo para dar oportunidade para mais gente fazer, não perder a geladeira por falta de manutenção, falta de mão de obra. Vamos ver aqui. Isso aqui é da mesma forma que você vai precisar enviar para mim. Mais bonitinho aí. Vamos ver aqui. Manda pelos correios que tá tudo certo. Esse cliente aqui, ele me mandou em 2 pacotes. Você pode mandar em um só, eu acho que é até mais fácil para você enviar. Porque o que a gente vai precisar aqui, ó. Parece um monte de coisa aí, mas na hora que vocês tiram lá, ela vai sair essa peça inteira, dessa mesma maneira aqui que vocês estão vendo, tá? Então, essa placa aqui, que é a que está com defeito, eu vou tirar, não vou mais utilizar, depois eu mando de volta isso aí para vocês. E aqui que é o principal, ó. Eu vou fazer o corte, conforme eu vou mostrar para vocês aqui no vídeo. Vou fazer inserção do nosso controlador digital. Vou deixar os fios tudo ligados, posicionados e vou devolver para vocês. Quando eu devolver para vocês, é só vocês plugarem lá na geladeira de vocês, vocês não vão fazer mais nada. Plugou, colocou os parafusinhos e está resolvido. Vamos dar sequência aqui no vídeo que eu vou mostrar para vocês o passo a passo, o que eu tenho que fazer para colocar esse controlador digital. E no final eu vou fazer o inverso, da mesma maneira que vocês enviou para mim, eu mando de volta para vocês aí. Fechou? Vamos pro vídeo. É isso aí, ó. Depois que chega para mim é isso aí, ó. Eu preciso fazer todos os cortes, eu utilizo uma mini retífica para cortar exatamente no lugar correto, por isso que mais uma vez eu falo. Isso aqui tem que ser feito por um profissional. Se tiver um profissional na sua cidade que faça esse trabalho, eu até prefiro que vocês peçam para ele fazer. Vocês vão ter um respaldo legal aí, você pode acompanhar todo o serviço e ver que interessante. Caso não tenha,
entre em contato comigo que eu vou fazer esse serviço para vocês e mando, vocês só fazem um plug and play. Fechou? Turma, vamos lá. Então chegou para vocês as peças do jeito que vocês me enviaram. Vocês já colocaram os parafusinhos aí, que eu já devolvi para vocês, já com o controlador no lugar. Só que vai vir esse chicotinho aí, ó. Isso aí que tá na minha mão é um sensor. Então o que vocês vão fazer, ó? Vocês vão colocar esse sensor nesse buraquinho aqui, ó. Vai vir esse fio a mais aí que é o sensor. É só vocês colocar ele aí, que esse aí vai ser nosso sensor de temperatura, que vai medir a temperatura que vai aparecer no seu controlador. Só fazer dessa mesma forma que eu tô fazendo aí, tá? Empurra ele tudo, depois dá uma escondidinha ali no fio e tudo certo, fechou? Vou deixar meus contatos aqui na descrição, quem tiver interesse entre em contato.